Certo, e bem-vindo de volta para mais um episódio de Star Deals com o nosso SS Brasil. E não, eu não joguei mais durante a webcam, né? Eu prometo começar a fazer isso, mas por agora. Mas é que eu ainda tenho muita coisa para, na realidade, fazer ainda. Eu tô pensando seriamente em mudar algumas coisas aqui são colocadas para ter mais uma dimensão um pouco melhorzinha. Então, talvez eu faça, talvez não faça. É complicado. Tem que mudar todo o planejamento agora. Não que seja impossível, né? Mas também não é muito agradável. Digamos assim. Agora é só esperar terminar essa pesquisa para poder construir mais robôs de chão, que são melhores para minerar. Por que tu quer mais moedor? Já tem um aqui já, não é bastante não. Todo esse copo pra você sair e tudo mais. Só que eu queria ter um. Planejamento. Hã? Já tem um aqui já. Que estranho. Já que esse é o caso, vou mover isso aqui para o lado. Deveria ser o caso, mas não dá para mexer tudo. Tá lá em cima, agora esqueci. Vou botar isso para cá. Isso pra vir pra cá. E esse aqui, por enquanto eu vou tirar fora. Acelerar o tempo e vamos esperar então. Que legal, botei drone sobrecarregada. O drone vai fazer um pequeno escabum. Nada de ficar indo lá longe para limpar chão aqui. Só mais um pouquinho, completou. Manufatura avançada. Agora podemos construir. Construtora. Oh, construção nível 7. Mas eu tenho drones que tem essa capacidade. Fazer todos os coisas de maior pro lado aqui. Agora fazer a mudança pra cá. Aí. Vamos esconder aqui.
Tá. E robô de construção. Começou a construir, só que vai demorar um monte pra ficar pronto. Eu não fiz comunicador. Que falha minha. E nem também o teleportador, né? Falta vidro para construir isso. Pequenos problemas das modernidades. Tem um banheiro aqui. Bom, aqui você não tá servindo para nada. Vamos desmontá-las. Os dois têm vidro. Certo, isso aqui. Agora eu quero fazer uma. Tipo assim, vai ficar meio. Mas o que eu acho um pouco bonitinho. Vou botar quatro pra cá. Quatro pra cá. Mais quatro. Mais quatro. Dois aqui no meio. Aí ponho esse andaime aqui. E aí eu movo o painel solar aqui. Ainda não secamos esse planeta ainda. Sim, a pergunta do ferro, titânio. Deus. Minha nave tá voltando. Espero acabar de recolher esse local aqui. Eita, achei. Podemos partir para o próximo local. Então, mas assim que eu quero fazer aqui, colocar um sanduíche entre as salas com quatro painéis solares desse, dessa configuração. Aí assim não fica tão compactado que nem aqui. E tem algum lugar para botar os painéis solar que não seja específico de uma posição só. É claro que fazer isso agora é complicado, né? Pena que eu não tive essa ideia antes.
E tivemos dois falecimentos, infelizmente. Silk Sever e Margenta faleceram. Morreram de frio. Tipo, meu Deus do céu, o calor sumiu da nave inteira em segundos. Muito bizarro. Então, recolher essa outra parte aqui. Vai ficar só isso aqui e isso aqui para remover. E o cara também botar no novo formato aqui toda a nave, se for possível. Agora, além de cobre, temos falta de vidro também. Como sempre, as coisas só ficam melhores e melhores. É claro que também vale por esse canto daqui. Tanto que, ironicamente, aqui já meio que tá no formato mais ou menos do que eu quero fazer. Temos um novo bot, mas não foi uma que estava exposta. Ó. Uma coisa, CPU tá cheia. Aqui é 8 de 8. Dá para controlar mais robôs, eu preciso de mais poder computacional. Eu ganhei um, só dá um ponto, então não adianta muita coisa. Tem que pesquisar. Mais CPU para ter, sei lá, mais módulos. Só que para isso eu preciso construir mais discos. Se eu construir mais discos, eu preciso de vidro. Algo que eu não tenho no momento. Então, só terminar essa recolha aqui. Claro que eu posso substituir. Ai, tem entrevista, tem tantos robôs aqui, mas só tem um outro trabalhando só. Tem problema aqui, o robôzão grande precisa de dois espaços, então tem que ativar mais um pequenininho, então vou ativar esse aqui. Esse modo de limpeza também ocupa espaço de memória. Então vem aqui. Desligo. E agora eu te ligo. Não? Os pequeninos não gastam mais memória? Bom. Então vai sair enquanto eu não construir mais. Não vou ter acesso. Eu acredito que esses aqui gastem 5 de vidro, enquanto esses aqui não gastam vidro. Então não adianta. Olha onde é que tem um monte de vidro sobrando aqui que eu não tenho acesso no momento. Pois é, né? Eu não tenho mais nada, então. Que não tem quartzo, né? Ferro, rocha, carvão. Eu não tive, também não tinha quartzo, né? Espero que não. Tinha, então eu tenho quartzo? Só preciso configurar alguma coisa para moê-lo? Pois é.
Tinha. É, não adianta. Aqui vai voltar pro. Aí, né? Não dá pra. Não sei se tem alguma tela que a gente não tem aqui. Tudo acabou? Não. Ainda tem coisa pra recolher aqui. O que ninguém vai recolher essa porcaria? Rápido aí, o povo. Mais um monte de ferro aqui. Tá todo mundo carregando agora. Cadê os drones de serviço? Cadê? Literalmente. Tá parado lá. Tá parado. Só tem um bote catando só. Que podre isso. Vamos ver se isso aí voltar. Conserta isso. Eu sei que não tá configurado. Não adianta, só um tá indo lá buscar as coisas. Que saca de vagem isso. Mano, finalmente limpou aquela área aqui. Ah, então podemos seguir viagem para o próximo planeta. Yikes. Ah, então vai demorar. Sei lá, não tem muito o que fazer. Só brincar de. Redecorar as coisas. E temos mais uma cápsula errante aqui. Vou trancar essa porta e. Roupa masculina violeta. É uma alarme falsa, então. Tá caindo a quantia de comida.
me coloco a fazer comida nível 2. Vamos continuar então colocando as coisas, refazendo o design da nave. Escafoldos normais aqui. Diferente nos cantos. E aos poucos eu vou liberando espaço. Olha que isso aqui não cansa. É, tem que fazer poeirinha para ajudar nossa. Conseguimos mais quartzos. Sem fazer também mais vidro. Tá demorando as coisas. Bom, continuando a decoração. Agora a coisa complicou. A chuva de meteoros a caminho. A situação de emergência. Olha que nem dá pra ver no radar. Onde é que ela tá vindo? Ainda tá tenso o vidro, que demora muito para cozinhar as coisas. Ele fica acumulando demais aqui. Dá para entender o que isso. Realmente quer que a gente faça 4 fornalhas para cada material, porque não dá. Não vem rápido bastante.
Aí, na verdade, todos fazemos a chuva de meteoros ilesos. Ótimo. Pelo menos essa boa nisso tudo. Chegamos ao planeta, vamos escanear e temos rocha e cobre. É só o cobre me interessa. Vamos lá, mais uma expedição. Pegue só o cofre. Só o cobre. Não, cofre. Não tem cofre. Eu acho. E quase terminando essa parte aqui com a cruz no. Que parece lá no meio. O que você acha? Parece interessante. Fazendo a mesma coisa aqui embaixo, isso aqui. Isso tá demorando. Por alguma razão. Os meus bots estão bem vadios. Um robô e um humano estão socializando. Não faz o menor sentido.